Fala aí pessoal, eu sou o Inception 7 e nesse vídeo eu quero falar pra você o quanto você é importante pra este canal, segura aí. Muito bem pessoal, este é um vídeo de agradecimento, é graças a você que nós alcançamos um outro nível em nossa live stream. Compramos um novo processador, compramos uma placa-mãe melhor, compramos 16 GB de memória RAM, agora podemos fazer transmissão em Full HD, nossas qualidades de vídeo aqui no YouTube estarão melhores graças ao seu suporte. Cada vez que você deixa um like em nosso vídeo, cada vez que você compartilha um vídeo do nosso YouTube, cada vez que você está presente em nossas live streams, você nos ajuda bastante. Temos nossas redes sociais como Discord, Instagram, Twitter. Aqui no YouTube você encontra vídeos tutoriais completos, melhores momentos de nossas live streams, e graças a esse suporte nós podemos fazer o upgrade nesse PC. Compramos uma webcam melhor, temos dois monitores, investimos na questão da iluminação, temos um tratamento acústico em nosso escritório, investimos também em teclado, mouse, temos uma cadeira a qual podemos sentar de forma confortável, tudo isso graças ao seu suporte. Eu espero contar com o seu suporte durante muito tempo, estaremos sempre aqui no YouTube produzindo vídeos de tutorial e melhores momentos de nossa live stream. Não se esqueça que nós fazemos live stream todos os dias a partir das 19 horas lá na twitch.tv/inception7. Hoje marca um novo começo, uma nova era para o nosso canal da Twitch. Eu quero chamar você para estar presente lá. Nós estaremos fazendo live streams de Escape from Tarkov todos os dias, cerca de 10 a 12 horas por dia de Escape from Tarkov. Com o novo PC, nós podemos fazer live stream agora em qualidade Full HD. Você vai ter melhor qualidade de áudio e melhor qualidade de vídeo. Não perca essa nova era. Começa hoje uma nova temporada. Vejo você lá. Um forte abraço.